entra pelo alto. A bola fica nos pés do Gustavinho. Matheus. Cauê. Avança o camisa 18 da equipe do América. Pedalou para cima do marcador. Cruzamento, passou do Gabriel. Gol! Tá no ataque, Guilherme. Matheus Santos. Cavadinha para o Einstein de cabeça. Tentou ligar ali. Boa proteção do Matheus. Bom volante, Matheus. Ele é alto, né? Ele é passe errado, passe curto. Movimentação é boa, vai partir o time do América. Nunes deixou do lado esquerdo, a bola vai ficando para Carlos. Ele desce em velocidade, olha o América com perigo, contra-golpe. A chance, Matheus Santos, espetacular, Felipe! Madruga, Léo Ribeiro. Erra na saída do Sportivo Brasil, fica com o Matheus Santos. Também tem muita qualidade esse volante. Bom jogador do América Mineiro. Primeiro volante que sabe sair jogando, muito forte fisicamente. Pressionado, acabou perdendo a bola para Guilherme. Matheus recolhe para o América, parte para cima. Matheus na velocidade, vai para a entrada da área, ainda ele está bloqueado. Tocou para Carlos Alberto, invadiu, cruzou, corta! Na direita com Einstein, fez o lançamento em profundidade procurando o Matheus Santos, escorou pro Osmar, fez jogada individual, passou pelo Thiago Barbosa, vai abrindo o combate contra o Leonardo na linha de fundo, vai fazendo um giro, belo toque pro Matheus Santos, pode pintar cruzamento, levantou no segundo poste pro Guilherme Pira, encostou pro Renan. G8. Aí o Matheus Santos, acionado Einstein pelo lado, tentativa no lado esquerdo. Pedro Henrique vai recuando, acabou perdendo a bola. Contra-ataque americano, saída em velocidade. O América tentando se aproximar da meta do goleiro Mendes. Isaac cortou de cabeça. Samuel saltou, disputando com o Matheus. Matheus ganhou, foi para o fundo. Cruzamento para Carlos Alberto, domina, gira, está dentro da área. Segue atacando, Pedro Henrique para Guilherme Castilho. Dividiu e perdeu. É a vez do América. Contra-ataque do time americano. E a bola afastada
pelo Pedro Henrique. Cruzamento, Madruga afasta de cabeça. Matheus Santos dominou bem, colocou a bola um pouco à frente. É a chance do América. Recebe ali o zagueiro Zé Vítor. Passa no meio para o Matheus Santos. Vai conduzindo a bola ao camisa 5 da equipe do América. Guilherme. Matheus. Bom passe pro Lucas. We'll be right back.